Para alguns, o design é só um detalhe. Para nós, o design está em cada detalhe. Para outros, o conforto é um mero detalhe. Para nós, o conforto está em cada detalhe. Tecnologia é apenas um detalhe para muitos. Mas para nós, ela está em cada detalhe. Aproveite, Nissan Sentra com taxa zero, mais supervalorização de R$8.000 no seu usado. Nissan Sentra, do seu jeito, em cada detalhe.